Sou a Marina Castro, do Hospital Amaral Carvalho. Vim agradecer ao deputado Gil Diniz pela importante emenda parlamentar de R$ 300 mil que destinou ao Hospital Amaral Carvalho. Essas emendas fundamentais para os mais de 300 mil atendimentos anuais que nós realizamos pelo SUS. Marina, te agradeço aqui a visita, obrigado pelo reconhecimento. É o mínimo que a gente pode fazer pela população de Jaú e de todo o estado de São Paulo, que eu sei que vocês atendem, são quase 500 municípios que são atendidos ali no Amaral Carvalho. Então essa emenda de R$ 300 mil, eu tenho certeza que vai chegar lá na ponta, vai ser executada e o cidadão paulista, né, vai ter esse atendimento. Então conta com o nosso trabalho, que a gente puder fazer aqui com os outros deputados na parte de divulgação, de captação de recursos, eu tenho certeza que o cidadão, principalmente aquele mais pobre, que depende do serviço público, né, serviço de saúde público, vai ter no Amaral Carvalho um excelente atendimento. Eu te agradeço aqui, conta com o nosso mandato. Obrigada, deputado, em nome dos nossos milhares de pacientes. Eu que agradeço.